Hoje quem está na minha cozinha, minha filha Michelle, está fazendo um bolo de cenoura para mim comer. É, e aí eu bati duas cenouras bem grandes no liquidificador com um copo de óleo, um copo de açúcar e meio copo de água. Um copo americano de uns 300 ml. E olha que linda massa. E sem fermento, bate, bate. Aí depois você mistura duas xícaras de farinha de trigo no que você bateu no liquidificador. E bate bastante antes de botar o fermento. E aí a minha mãe deixa a receita melhor na descrição do vídeo. Aí depois de pronto, eu mostro para vocês o resultado. Ó, forma enfarinhada, tá? Ó, passei óleo e fubá, porque fica bem mais fácil de desenformar. E o resto é com a dona Michele. Luca, minha filha fez. Gente, olha só que lindo. E ela ainda vai botar calda. Olha. Vou filmar bem de pertinho pra vocês verem como que ela é boa pra fazer bolo. Bem fofinho que está isso. Olha, olha, olha. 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 Uau! Agora ela vai botar calda. Não. Ela vai botar calda. Para depois eu vou esperar esfriar. Come quente, eu como não. Uma calda feita sem leite moça, só com leite e Toddy ou Nescau e uma colherzinha de manteiga. Olha como ficou. Delícia! É tão bom comer as coisas que os outros fazem, ou coisa boa. Aí agora, ó. Espalha. Lá na igreja dela, todo mundo fica pedindo ela para fazer, para ela estar fazendo esse bolo de tão bom que fica. Olha. Agora, quis, quis, vai, vai, que eu vou encher a pança.